Thank you.
E quem vai levando a luva da DKR é o Enzo Sá. Mas você tá lá ainda não? Aí, Enzo! Podem pegar os seus troféus. Aí, Enzo. Isso. Cuidado. Cuidado pra não pegar outra coisa nesse sentido. Levanta aí, levanta aí. Aí, levantando seus troféus. Beleza, galera. Valeu, até a próxima, dia 26 de setembro, hein? 26 de setembro. Você, mas você tá formado já?